os internautas que Tá acompanham a bom. gente em todo o Brasil, muito boa noite. Aqui Facebook Paulo Aguiar, estamos com o nosso repórter Vitor Lima nessa videoconferência para falar com relação ao esporte. O esporte é destaque para você em todo o Brasil e estamos aí nessa quarentena, então não temos, eu como radialista não estou indo para a FM Tupinambá, estou em casa, né? Estou mandando minhas matérias por telefone. E a gente está com a nossa equipe Bola na Rede, a equipe que apresenta aqui o futebol amador do Jaibaras. O Vitor é o nosso repórter, a gente trabalha na narração, o Douglas Silva é o produtor e a gente fazendo essa live com relação ao esporte. A gente teve aí, Vitor, com relação à volta da Bundesliga, o campeonato alemão, com a sua avaliação, volta do futebol, começando pela Europa, que praticamente foi o centro aí dessa pandemia. Boa noite. Vamos lá. Pronto. Você me É uma ouviu aí expectativa agora? muito grande, né? Você. A volta do futebol. E na Alemanha, nesse final de semana, as coisas por lá deram certo, foi resolvido, né? Já teve muito gol, né? Inclusive, quando a bola rola, o Haaland faz gol. O Haaland e o Lewandowski, né? São dois caras aí que onde tem jogo, tem gol deles, né? E tava na Com expectativa e é uma certeza. alegria do futebol, né? A gente ter a volta do futebol. Com certeza, Vitor. Com relação à expectativa aí da Itália, né? A Itália que praticamente foi o centro aí da pandemia. A gente teve aí já observando os sites de esporte, a Itália tem uma perspectiva de retornar em julho, né? É o prognóstico aí, a expectativa dos dirigentes do futebol italiano. Com certeza, Paulo. Lá a coisa na Itália, né, ficou um pouco aperreado por conta dos números do coronavírus, mas estamos na expectativa para que agora no mês de junho volte a rolar a bola por lá. A Itália está tudo ansioso. A Juventus, inclusive, voltou a treinar hoje, pelo que a gente estava acompanhando hoje, o Cristiano Ronaldo já voltou aos treinamentos. Aí a estrela da Juventus, de certa forma, já está ansioso para a volta do futebol lá na Itália. Olha, e tem uma quentinha aqui para você que é torcedor do Flamengo e do Vasco da Gama. Tem notícia quentinha de Brasília. Inclusive, eu entrei agora há pouco na live. Estava ali aguardando e o sinal não estava dando certo, questão de detalhe. Mas tem notícia quentinha de Brasília, Veja bem. Olha, cartolas de Vasco e Flamengo se reúnem com Bolsonaro para pedir retorno no futebol. Isso quer dizer que o governador do Rio de Janeiro não liberou ainda para a questão do futebol. E Vasco e Flamengo estão na busca de treinarem as equipes, treinarem no Mané Garrincha lá em Brasília, né? O bicho está É, com pegando certeza. lá no Rio de Janeiro. A gente, inclusive, aqui a matéria do jogo do Globo Esporte, né, diz que a Prefeitura do Rio diz que a retomada de atividades do Flamengo não poderia acontecer e iria contactar o clube, né? É, a única liberação seria para o tratamento fisioterapêutico de jogadores, mas não para treino normal. E aí a Prefeitura disse que já vai entrar e contactar o Flamengo aí, com certeza vai multar, né, o clube. E eles já pularam ali para Brasília para tentar um treinamento por Com lá. certeza, com certeza. Já foram atrás do Bolsonaro, já teve reunião e almoço com os dirigentes do Flamengo, viu? Bolsonaro com os dirigentes de Vasco e Flamengo. E sem Inclusive, máscara, até viu, o Vitor? doutor Tanuri, né, também estava presente, né? Como você falava também na live, o que chocou o povo foi o uso de não estavam usando máscara, né? Todo mundo Isso. muito próximo, né? E aí a mídia já está comentando esses acontecimentos aí do futebol. Pois é, a gente traz detalhes também que chamou a atenção, que eu comentei e é bom a gente destacar aqui sempre, é a questão da Bundesliga, o campeonato alemão de volta. O campeonato alemão está de volta, tivemos vários jogos com vários gols e a Alemanha dando exemplo aí na questão dessa pandemia, o primeiro país europeu ao retorno do futebol. Boas rodadas. Você acompanhou algum jogo, algum dos jogos, ou caro Vitor Lima? Acompanhei o jogo do Borussia, né? O início do jogo do Borussia Dortmund, que venceu por 4-0, né? A gente estava acompanhando. E também vale lembrar que o Robert Klein, né, que é um dirigente do campeonato alemão, ele disse que está pronto para ajudar as outras ligas se precisarem, né? Eles querem ser modelo para os outros países para a volta do futebol, para a volta do esporte mundial.